Olá, bom dia a todos os amigos cafezeiros, amigos da Fado TV. O meu nome é Francisco Macedo, para ter uma conversa de café com Paulo Oliveira. Bom dia, Paulo. Bom dia, Francisco. Bom dia, boa tarde, boa noite, conforme a hora. Hora e local. Exatamente. Paulo Oliveira, escritor. Paulo Oliveira, homem das artes. Das artes. Paulo Oliveira, sei lá, amigo de tantos e tantos artistas. Verdade. Homem dos sete ofícios. Dos sete ofícios, porque também trabalha nas duas rodas. Exatamente. Não é? Amigo do Miguel Oliveira. Também. Também. Então, e do pai. E do pai. Afilhado do João de Carvalho. Do João de Carvalho. E compadre também. E compadre também. Compadre também. Então vá lá, vamos lá falar um pouco desta tua carreira, se bem que ainda és um menino, não é? Um menino com 40 anos. Um menino com 40 anos. Entras agora na torneira dos 40. É. A partir de 9 de Fevereiro é a torneira dos 40. Exatamente. A partir do dia 9? Dia 9. Acaba-se a ponta. Acaba-se os 39. Ah, não é a ponta. É a ponta. Como é a ponta. É a conta. Sem conta nem medida. Mas olha, começou cedo. Ainda nos tempos da escola, tinha 13, 14 anos quando comecei a escrever. E aquilo basicamente começou numa aula de português que tínhamos que fazer um texto poético ou não poético. Já não lembro qual era o tema. Já foi há muitos anos, já não me lembro. Mas começou ali a poesia começou ali. Comecei a escrever e a partir daí foi sempre a escrever. No entanto, não publiquei nada, nunca publiquei nada. Publiquei o primeiro em 2018, que foi quando saiu este, o Horizontes Poéticos. Horizontes, foi o primeiro então? Foi o primeiro, e esse aí, o Horizontes Poéticos, eu lancei-o porque fui... pediram-me, olha, aquilo que tu fazes, lança cá para fora, tens coisas bonitas, edita, e um dos principais que me fez lançar o livro foi o Alex. O Alex. O Mr. Gay. Mr. Gay, exatamente. Foi ele que me fez lançar. Tenho histórias muito engraçadas que ouvia do Alex a contar. Nós temos uma proximidade, uma amizade muito grande, mas respeitosa. É como se fosse meu avô, é 5 estrelas, aquele homem. É maravilhoso, sinceramente. Seja o que for, mas é maravilhoso. Achava muita graça quando o Alex dizia, mas achava mesmo muita graça quando ele dizia: olha, as minhas filhas tratam-me por mãe. Oh, mãe! Era. Muito bem, então foi ele o impulsionador. Foi ele que, o impulsionador. Que deu força. Foi. A editares este livro. Que é? De Horizontes Poéticos, sei lá, tem aqui a Amizade Perfeita, Amor e Amizade. Tanto, tem para aí tanta coisa. Normalmente são poemas que tu fazes, vais escrever, metes na gaveta. Olha, e depois... eu de vez em quando, eu tenho uma coisa no meu carro que anda comigo para a vida, que é um gravador. Uhum. Eu posso ir andar aí a vaguear, vejo algo que me chama a atenção e pego no gravador e gravo. Quando chego a casa à noite, meto-me no computador a escrever umas coisitas. Já tem acontecido estar deitado, levantar-me e ir para o computador a escrever. É? Acontece muito. E a mulher deixa? Que remédio. Então vá, vamos lá. Depois, como é que surge No Silêncio da Poesia? Olha, o que é que isto quer dizer, ou melhor, como é que se pode interpretar isto do... No Silêncio da Poesia? Olha, eu, basicamente, O Silêncio da Poesia é fácil de explicar. Foi escrito durante a noite. Quando eu me sinto bem a escrever é durante a noite. Durante a noite. Eu costumo dizer que é um silêncio ensurdecedor. É uma charada, mas é ensurdecedor porque só estou eu. O som de casa, aqueles barulhinhos que não se ouve nada, o som da rua, mais nada. E é aí que vem a inspiração. Uhum. Durante a noite. Já escrever para teatro é exatamente a mesma coisa. Eu não consigo escrever durante o dia.
Não me perguntes porquê, mas só à noite é que consigo escrever. É assim. É quando te sentes com maior inspiração. É. Em paz, paz de espírito, sossegadinho e siga para frente. Neste momento, na tua área, o que é que estás a pensar desenvolver? Agora deves ter tido muito tempo com esta história da pandemia. Olha, neste momento foram dois anos parado. Neste momento já começaram a aparecer alguns convites, já tenho convites para ir à Maia, Águas Santas, onde costumo lá ir declamar poesia e acompanhado ao piano. Ainda não sei quem vou levar desta vez, se calhar desta vez quem vai comigo vai ser o Nuno Barroso, do Zalimar, o filho. Sim, do Pedro Barroso. Muito bem, que é bom. O filho do Pedro Barroso deve ser ele que vai comigo desta vez. Tenho isso, tenho várias rádios já aqui da zona marcadas. Tenho teatro, tenho peças de teatro para meter em prática, que ainda não meteu-se o confinamento e acabamos por não meter em cena. E depois tenho aqueles trabalhinhos de novelas que também se vai fazendo de vez em quando, que se vai escrevendo para. Mas escreves também para Vou escrevendo. Textos ou... Textos também. E falas e algo do género. É? Sim. E de onde é que partem esses convites? Olha, estes convites, por acaso, foi engraçado porque eu não fiz nada para isto acontecer. Não fui eu que cheguei a eles, foram eles que chegaram a mim. Porquê? Porque aquilo que eu faço é escrevia, publicava no Facebook. E aquilo de um momento para o outro começou a disparar. Disparou. Como é que eu cheguei ao Rui? Através da Paula, da filha. Foi a filha que chegou até mim, convidou-me para ir ver o Trovas e Canções, que até foi ali no... Ai, como é que chama? Estive ali, em Lisboa? Sim. Ali na... Não sei se foi lá, mas o Tivoli em Lisboa... Sim, mas o Tivoli em Lisboa foi aí. E depois acabei por conhecer o Rui, porque foi ele próprio que pediu para me conhecer. A partir daí, foi sempre a conhecer este, a conhecer aquele, e um convite daqui, um convite dali, até que cheguei ao António Barreira. Oh? O António Barreira. Sim. Que é um dos principais da dramaturgia em Portugal, tirando outros, né? Mas o Barreira é vencedor de Grêmios e algo do género, e agora está no melhor para mais um, salvo erro. Uh-huh. E pronto, agindo, é. Vai correr bem. E é isso que tu te sentes bem, que sentes-te bem? Olha, Paulo. Sinto-me bem a escrever, sinto-me bem com aquilo que faço, gosto daquilo que faço, dá-me gozo, dá-me prazer. Dá-me gozo sentir o que as pessoas do outro lado pensam. Ainda ontem na Voz do Operário, fui à Voz do Operário ao lançamento do livro do escultor e artista plástico também, o Domingos Oliveira. E eu ia à frente e vinha ouvir falar por trás com o Fernando da Costa. Uhum. E ele a dizer, é pá, este meu também escreve que se zonha. Mas são coisas que eu ouço, mas não gosto de embandeirar em arco. É uma coisa que eu tenho de mim, não gosto. Há muitos que lhe sobem à cabeça, eu continuo a ser a mesma pessoa que sou sempre. Sou simples, sou humilde, não esqueço as minhas raízes, não esqueço quem me ajuda, não. E se for preciso tirar a camisola para ajudar alguém, também o faço. Muito bem, sou eu. Sim, senhor. Então, para já temos aqui dois livros editados, No Silêncio da Poesia e Os Horizontes Poéticos. Qual deles é que te deu mais gozo? Qual é que me deu mais gozo? O segundo, sem dúvida. Foi? Sem dúvida. O primeiro foi, digamos que foi a criação bebê. Era mandar para fora e não saber o que é que ia sair. O segundo já foi mais contido, já foi mais ponderado no tipo de escrita. Apesar de qualquer um dos dois, nos lançamentos, consegui meter mais gente que muitos autores conhecidos.
Olha, tem sido bastante interessante esta nossa conversa de café aqui na Autêntica. Tu és cliente aqui da... Sou cliente habitual, sim. É? Sou. Cliente habitual. Porque resides aqui perto, resido aqui, né? Na zona, aqui pertinho, sim. Aqui perto, sim senhor. Sou filho do Feijó. És filho Salve do seja. Feijó. É. E sentes-te bem nessa pele? Sinto, com muito apoio aqui da Junta de Freguesia também, aqui da União de Freguesias, aqui do Laranjeiro e Feijó. A quem... Aliás, a Câmara, inclusive, que tem dado alguma... Já deram mais, sabes? Já deram mais. Neste momento a Câmara não está a apoiar tanto a cultura como nós pensávamos que ia apoiar. Deixa lá ver. Também diz que esteve parado 2 anos. Pode ser que agora comece a mexer e espero que sim. Vamos ver. Vai dar. Mas eu tenho visto nas redes sociais que... Eu também, mas... Apareces em muitas iniciativas. Muitas é? Mesmo. Muitas iniciativas. Muitas. Paulo, vamos continuar mais um pouquinho a nossa conversa para eu desafiar-te a fazeres um apanhado do que se passa hoje em dia. Ora bem, o que é que se passa hoje em dia? Bem, é complicado. Esse é um desafio complicado. O Render fugiu com não sei quantos milhões. Sabe-se lá onde é que anda. O Sócrates está implicado em tudo e mais alguma coisa e ninguém o consegue apanhar. O Luís Filipe Vieira deve não sei quantos milhões ao Novo Banco e há quem diga que a dívida do Sporting foi perdoada também do Novo Banco. O que é que eu posso dizer mais? Estamos num país tão pequenino e com tanto ladrão. Vamos falar de coisas positivas. Portugal ganhou o campeonato do mundo. Também é verdade, não é? Ora bem, Portugal ontem foi campeão do mundo de futsal. Sim. Os nossos amigos da segunda circular também tiveram um desaio ontem. Com muita pena minha, tive muita pena minha ontem. Aquilo. Meteram-se o não, aquilo, acho que foi um Dom Rodrigo que lhes caiu mal. Depois, o meu Sporting foi campeão nacional este ano, o ano que passou, e espero que este ano que está a decorrer que consiga revalidar o título, que era muito bom e muito importante para a competição e para o futebol nacional. Já fazia falta voltar o Sporting de há uns anos atrás. Não sei se sabes, mas o meu avô foi vice-presidente do Sporting. Tenho muito orgulho em ser quem sou à conta do meu avô, que era o Adriano Fernandes de Oliveira, foi vice-presidente do tempo do João Rocha. Foi o homem que levou a primeira vez o Sporting à China, nunca lá tinha ido ninguém. E foi pela mão do meu avô que o Sporting foi à China. E olha... Muito bem, vou aqui mostrar para a câmara os livros do Paulo Oliveira, recomendando que leiam poesia, até porque a poesia ajuda a combater a ignorância. Paulo Oliveira, gostei da conversa. Eu também. O café foi ótimo. Tenha um bom dia. Muito obrigado. E saudações leoninas. Um abraço.